passa com recinta fibra. Ni a tarde está, está no dia de suar. É suepar, suepar a fibra. Fala e pena, vai, vai, gracia. Se a cara está, deixa tudo ano. Me será o juízo, não dá a mula. Já está na vasca com recinta fibra. Minha carne está, para onde eu deixo lá. Sua mala fibra. Fala e pena, vai, vai, gracia. Se a cara está, sua mala fibra. No programa de hoje a gente está recebendo a banda lá da Finlândia, Lapin Pontaja, mais ou menos isso, claro que eles falando é um pouco diferente. Vou perguntar aqui para eles, né, um pouco sobre como é que é esse som que eles fazem lá na Finlândia. Tem uma cena forte de punk e hardcore e eu queria que eles explicassem como é que é essa música que eles fazem. Your band start play together around the overnights. In Finland, there is a huge punk hardcore scene, old school. Is there difference between your music, your sound, and old school bands from Finland? I think we are pretty much influenced from the old school. Eles têm uma grande influência, né, dessa rapaziada da antiga de lá. Maybe the bands that you know in Brazil, they are more. Bit more hardcore than we are. Bit more. Yeah, we have some melodies. A música deles tem um pouco mais de melodia. Your music more melody than hardcore? Both. A música deles também é bem pesada, bem hardcore e também usa bastante aí melodia. Vamos fazer mais uma pergunta aqui para eles. Eu queria saber sobre o que as letras deles falam, né? De repente falar aqui com o vocal. Man, in Brazil, many punk bands, hardcore bands talk much about economic situation, capitalism, and racial prejudices. What are you talking about in your country, your lyrics? Well, they are like... I look around, see people, see the situation. Ele vê a situação das pessoas em volta, isso inspira, né, a música dele. I know things are more fucked up in Brazil. People are more poor and things are more extreme. Ele sabe que a situação daqui é bem pior do que a dele, né? But Finland is not a perfect country. Mas o país dele também não é perfeito. Let's play another song, please. Yeah. Okay, this let's is about rock and roll, bro. That's good. I guess that's it. Ligada cuqua, pra Lucia e Rita, da Cisne Polo Samizen, já eu vou pior que a Isa, e a Gerra Camisen, de Cristo Criança, se a mim de Cucuil, de a minha boa igualeta, se a Cira Cucuil. Da palma lá e miser, que sonho você vai gritar. Brigada fuqua, qual é essa barrigolina? Por tauro está pulando sem ir. Tem arco e dormir para arrastar. E tu, idiote, da basura reguita. Se tu tudo lhe dessa, se a vida é curtir. E a minha boa igualeta. Se a cielo fresco, tu ti tu vedi la sa, se la vedi la cosa, ya mira tu hijo de sa, se la cielo fresco.
Radar de hoje recebendo um som que vem lá da Finlândia. Eu vou chamar, por favor, o Zé, chegar mais aqui. O Zé, que é da No Rest. Zé, por favor, muda esse microfone. Ele é responsável por esses shows que os caras estão fazendo aqui no Rio Grande do Sul. Inclusive, tu já esteve tocando lá na Finlândia. Eu perguntei pra ele, né, sobre a cena finlandesa, né, de punk daqui. Tu poderia explicar a tua experiência tocando lá? Perto do microfone, por favor. Mas foi a No Rest foi pra Finlândia, pra Europa, né, em 2000, 2001. Uhum. Acabamos conhecendo o Yuka, e o Yuka marcou por 3-4 vezes a nossa turnê na Finlândia. Legal. E ele tem um selo chamado Kamaset Levit, uhum, que lançou o nosso disco lá em LP, o Suportarador. Olha que legal. Né? E aqui no Brasil chegou também? Chegou, ou não? A gente trouxe, né, algumas cópias. Uhum. E ele lançou o disco Suportarador na Europa e fez a distribuição lá, né? Então acabou que o disco, com essa história de troca entre selos, o disco foi para a Áustria, foi para a Alemanha, foi para a França, foi para a Noruega. Então a gente teve uma distribuição, né? O Yuka, ele já veio para o Brasil com a Ristetit em 2007. E agora tá vindo com a La Pimponta Yacht. E a gente tem o maior prazer de estar ajudando e fazendo essa perna do sul aqui, que vai ser bem legal, né? 7 dias consecutivos de shows. Vamos aproveitar e vamos passar aqui já a agenda, né? Amanhã tem Caxias do Sul. Amanhã lá em Caxias. Dia 12. Depois Canoas. Depois Santa Cruz. Junto com o Replicantes. Santa Maria junto com o Replicantes. Depois lá no terceiro encontro de Educação Libertária, em Sapiranga. E depois no Signos Pub, aqui em Porto Alegre. Deixa eu mostrar aqui, ó. O folderzinho também tem Porto Alegre. Não sei se dá pra pegar aí. Mas lá. Porto Alegre. É, eles estão no Brasil. É, o cara lá na Job, em Brasil. Escreve só no Brasil. Na real, são 7 shows, né? Contando o show do Radar, né? É. Então são 7 dias sem parar aí que o pessoal vai estar mostrando seu trabalho aí. E com muito prazer, né? Trazer essa baita banda de punk rock, hardcore, melódico aqui, com muito a dizer. E tu organiza também o Morro Stock, né, cara? E hoje aqui no Radar a gente tá com essa banda finlandesa mostrando o som próprio dele. Eu sempre falo que a gente valoriza muito a cultura local, que a gente mostra os artistas daqui, porque às vezes os artistas daqui não têm possibilidade de até o centro do país mostrar essa música. Mas eu acho que é muito importante, né, esse intercâmbio, mostrar o que os caras do outro lado do mundo estão fazendo, né? E o Morro Stock que tu organiza é um pouco disso, né? Mostrar a música que é feita, a música autoral, né? Exatamente. E no primeiro Morro Stock a gente teve esse elo já bem direto com a Finlândia, em 2007, uhum, que veio a banda Ratus da Finlândia, que é uma das bandas mais antigas, uma das percursoras, né, do punk na Finlândia. E a gente, logo no primeiro Morro Stock, teve a felicidade da Ratus estar em turnê no Brasil e a gente conseguiu colocar eles lá. Então o Morro Stock, ele nasceu já com uma veia punk pulsante da Finlândia. E sempre que possível a gente está em outubro trazendo bandas de outros lugares, enfim, e fazendo noites punks, pesadas, hardcore, metal, né? Porque a gente faz questão de ter isso no Morro Stock. A gente divide ele em rock e também no peso. Uhum. E dentro do possível a gente está sempre buscando, né, essa história. E legal também dizer que o Yuka ajudou o Replicantes também. Ele marcou a turnê do Replicantes lá em 2004. Legal. Na primeira perna do Replicantes na Europa. Uhum. O Replicantes tocou lá e o Yuka fez todos os shows. Foram 3 shows muito legais. E a recepção do pessoal lá, as pessoas cantando em português? A Finlândia tem um lance muito interessante, porque tem bandas finlandesas, como a Força Macabra, que cantam em português. Eles, uhum, aprenderam português, as palavras, como se pronuncia e como formam frases, muitas vezes sem saber até o que significa as próprias frases, e cantam em português. Legal. Assim como tem bandas do Brasil que cantam em finlandês. Esse elo entre o Brasil e Finlândia em punk rock, ele é fortíssimo, assim. Legal. É como uma irmandade que surgiu na década de 80, como disse o Yuka. Legal. E que segue até hoje, eu acredito que isso não tende a nunca acabar, né? Eu vou mostrar mais uma vez esse álbum, que é uma coletânea. How many records do you have, man? Quantos álbuns, perguntei para ele, eles já têm? We have two long plays. Dois álbuns. And one and a half, 7-inch. Uhum. E uma, ele e tem um, dois, dois, várias coletâneas. É, tem coletâneas e também tem os EPs, né? Esse aqui é uma compilação. The people can buy this in your show? Yeah, for sure. É, vocês podem adquirir esse disco já nos shows que os caras vão estar fazendo por aqui. Guys, thank you for your performance. Muito obrigado. Thank you, good performance in South Brazil.
Quero agradecer também, Zé, a tua presença. Nadar de fé. Let's play another song, please. Let's do it. Chega no show aí, galera. Millalle terveisiä! Terveisiä sinne kotiin! Anno terveisiä! Essa foi a banda da Finlândia, Lapin Paul Tayat. Era isso então, o radar de hoje vai ficando por aqui. Para finalizar o programa, a gente assiste um show deles que aconteceu em Helsinki, no show chamado Helsinki Punk Fest. Helsinki é a capital lá da Finlândia. Então a gente vai ficando por aqui, a gente volta a se encontrar amanhã no próximo radar. Valeu, até mais!